Olá, sou o Milton. Eu vou fazer um combate entre Mickey Valdragão e Aid Scarabaxis. Modo atacante. Os seis lançadores do Valdragão e do Scarabax. O primeiro que vai ser lançado vai ser o Valdragão. Vou já procurar. E vou já procurar também de Carabex. E pode olhar. Não acredito nisto. É um empate. Não perca no próximo episódio. O desafio supremo. Diz malta. Quer ver? Subscrevam. Comentem. Bye bye. Tchau.